Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite para você que está acompanhando a nossa aula. Nossa aula de hoje nós vamos continuar a falar sobre performance. E hoje nós vamos focar um pouco na arte do corpo, que é a chamada body art. Esse tipo de arte, essa manifestação artística, né, é uma performance que ela vai utilizar o corpo nas práticas artísticas. Ela foi inserida nessa arte contemporânea a partir dos anos 1960, né, já no final dos anos 60. E a sua discussão sobre o conceito de arte tem raízes no dadaísmo. A arte corporal, ela acaba com a barreira entre o artista e a arte, o criador e a criação. Isso permite ampliar a ideia de perspectiva da primeira pessoa. Ela está associada a body paint, que é a pintura corporal. Essas pinturas corporais, elas existem desde os primórdios da humanidade, na forma ritualística, até as tatuagens. A body art, o artista, ele utiliza o corpo como tela. Essa arte de pintar o corpo, como eu já disse, a gente vai retirar de origens antigas, né, em rituais religiosos, rituais culturais, sendo utilizada por povos indígenas, por povos africanos. Eles vão usar com fins estéticos, bem como um meio de se preparar para a guerra, para festas diversas, tá certo? A prática também é comum entre outros povos, como os hindus, onde a pintura das noivas no casamento é tida como símbolo de sorte. A arte do corpo é uma vertente dessa arte contemporânea. Ela tem uma característica de usar o corpo humano como um meio de expressão. Ela difere-se do tradicional da arte da pintura corporal por não envolver apenas a pintura e por muitas vezes inclui outros elementos contraditórios e às vezes usa muito de violência e automutilação. A body art é um termo oriundo do inglês que quer dizer arte do corpo. Trata de uma manifestação artística que utiliza o corpo humano como um recurso de expressão artística. Essa modalidade ela surgiu nos anos 60, no final dos anos 60, nos Estados Unidos e em alguns países europeus. Uma das principais características da body art, ou da arte do corpo, é dar a sensação de obra em vida. Ela utiliza o corpo em substituição aos formatos, outros formatos bidimensionais, como é o caso da tela. Artistas da arte do corpo, eles expressavam suas obras em si mesmos ou em outras pessoas. É possível perceber essa forma de produzir arte em festas e em diversas apresentações do mundo. Entre os nomes em maior destaque desse movimento estão o Marcel Duchamp, o Yves Saint Laurent, o Piero Manzini, entre outros. Atualmente a gente tem a Marina Abramović também, que a gente viu ela em performance e no rap. A arte do corpo, ela surgiu em paralelo a outros movimentos artísticos dessa arte contemporânea. Novas tendências que não estavam restritas apenas à pintura na tela ou à escultura. Os artistas, eles uniram suas obras em alusão à arte urbana, da natureza e tecnologia. Eles têm influência de movimentos como o surrealismo e o dadaísmo, que usavam a ideia de tornar o corpo do artista uma ferramenta de exposição da arte. E aí foram resgatadas essa arte do corpo. Resgatadas porque essa arte já existe há muito tempo, desde os primórdios, né? As culturas antiquíssimas já praticam essa chamada body paint, né? Essa arte do corpo. A história dessa arte do corpo contemporânea, ela tem essa referência no Marcel Duchamp. Ele é considerado como um dos principais nomes desse movimento artístico, porque rompeu com a questão do tradicionalismo, com o modo de fazer arte. Inclusive, acreditava que ele dizia que tudo pode ser usado como obra de arte, inclusive o corpo. O Duchamp, ele questionava os limites do conceito e o modo de fazer arte, dando início à reflexão
sobre a arte conceitual, bem como a relação do sujeito com o mundo. Então, nós vamos ter agora as características da body art. É provocar a reflexão do público sobre a arte e a vida. O corpo humano, para eles, é uma ferramenta de exposição da arte. É uma característica interessante também é desenvolver pinturas vivas que divulguem a concepção da vida em arte. Eles também têm a intenção de propagar a ideia de fuga do tradicionalismo da arte, além de disseminar o rompimento com as normas sociais e tabus. Como forma de protesto, eles utilizam temas livres e rompem com preconceitos. O uso destacado de tatuagens, maquiagens, alguns fazem até automutilação, né? A ideia centralizada é provocar o choque no público com o uso de artifícios artísticos no corpo. A arte do corpo, ou a body art, é um convite à reflexão. O conjunto da obra pode estar contido apenas em uma obra em si, seus padrões, motivos e cores, ou pode estar associada à performance ou ao happening de alguma espécie. A tatuagem também pode ser usada como uma forma de expressão, assim como é feito com a pintura artística, mas é preciso ressaltar que nem todas as tatuagens são body art. A obra da body art exige exatamente que o padrão executado tenha significado para o público e não apenas para o artista. Suas obras de arte costumam ser realizadas tanto em ambiente privado, onde elas podem ser fotografadas ou filmadas, ou em ambientes públicos, que ela vai se tornar muito mais próximo ao público e ela fica dessa forma muito mais perto de ser uma performance e um teatro. No Brasil nós temos alguns representantes da body art. O maquiador Noah Correia é um artista mais conhecido da arte brasileira, no caso da arte do corpo no Brasil.